Eu sou o BC Gamers e hoje eu estou aqui com a minha skin reversa. E estou aqui também com o Davi Games. Oi, galerinha! Ele também está com a skin reversa dele. Galera, e hoje estamos aqui num vídeo que eu falei pra vocês sobre o Minecraft zoeira. Que eu até falei a data pra vocês. E a série de parkour saiu ontem, que sinto muito porque o episódio ficou atrasado. Mas eu espero que isso não aconteça de novo. Mas bora pra essa zoeira. Bom, gente, o Davi aqui já começou a zoeira, né? Gente, meu Deus, Davi! Cadê? Tá apaguei tudo agora. Nossa, e não tinha nenhum animal por perto, que sorte. Também vou fazer zoeira com TNT. Negócio de fazer zoeira, a melhor coisa pra fazer zoeira é TNT. Tá certo. Bora explodir tudo? Bora? Bora. Tudo não, né? Porque não dá pra explodir tudo, mas... Nossa, já pensou a gente entrar na máquina do tempo, soltar um poder gigante aí e destruir o mundo inteiro? Davi, eu já tô te falando se você não sabe. Oh, pô. Caraca. Oxe, eu pensei que não explodiu as outras. Não, é maldoso, só fez esse buraquinho pequenininho. Pequenininho? Esse mundo vai virar uma bagunça. Aqui é a destruição do universo. Como é que lança isso aqui? Ah, um porquinho. Vou matar ele. A destruição do universo. Vem, porquinho. Porquinho. Como é que solta ele, cara? Cadê ele? Ele tá aqui no ar. Ô, porquinho, você sabe voar? Não, Davi, eu quero soltar ele. Eu sei lá como solta esse bicho. Ixi, ele caiu. Ele caiu junto com você, você quer dizer, né? Nossa, cara, aqui vai ser uma Jake Dama. Ai, eu acho que é um cão reverso. Ele tá correndo atrás do rato. Que rato? Tem um rato aqui, ele tava correndo atrás. Cara, aqui tá cheio de cão, velho. Eu já matei um. Será que é por causa de mim? Toma, cão. Não, ele matou um bichinho. Não pode matar bichinho na eternidade. Tá, bora fazer mais bagunça. Nossa, olha... Oh, tá cheio de cão aqui, sai daqui. Eu sou rei dos cães. Vem fazer bagunça. Eu vou fazer uma Jake Dama na minha batalha. Você não vai fazer bagunça, não? É, uma Jake Dama, vou botar até ele ter tudo. Eita. Você ativou a minha. Cadê você? Nossa, tá lá no fundo dos ares. Age lá. Quê? Cara, é possível que... Davi, olha o bug que a gente criou. Oxe, olha aquele bug preto lá embaixo. Oxe, consertou. É verdade. Agora eu vou matar a vaquinha, porque é pra perto da TNT. Né? Cadê ela? Tá perto da TNT aonde? Ali, ó. Ah, tô vendo. Finalmente esse Minecraft zoeira saiu pra vocês, galera. Finalmente. Davi, você ativou uma. Ativei todas. Oxi, a vaca... A vaquinha, tô com... Bora prender ela. Ela vai falecer. Ai, desculpa, vaca. Não. Vaca! Seu nome já se chama vaca, sua vaca. Adeus, vaca. Como é que ela pegou fogo? Eu sei lá. Ó o bug que nós criamos. Eu vou cair no bug. Não tem como cair no bug ali. Olha. Bora ir no, colocando TNT lá pra mais pro chão. Tá. Olha, encontrei ferro. Ah, se a gente ir colocando essa TNT, a gente vai encontrar até coisa mais preciosa, vai. Diamante.
diamante é muito mais preciso. Sabe que a gente podia fazer um vídeo matando o Ender Dragon? É. Só que eu só consigo matar. Oxe, por que que... Não apareceu nem o minério. Oxe, como é? Ah, pensei que era uma caverna lá pro vale. Galera, se vocês quiserem mais vídeos de Minecraft zoeira, a gente, né, traz pra vocês. Né, Davi? É. Ah, eu adoro Minecraft zoeira, sabe por quê? Ah. Porque tem que saber tudo no mundo. Caraca! Olha! Aqui. Você tá na minha poltrona. Achei uma caverna. Olha aqui minha poltrona, Davi. Que poltrona? Ah, olha. Cadê o ferros? Oh, tem lava lá em cima? Lava lá embaixo, essa carinha. Ai, quase que eu caio. Meu Deus. Tá lá no bug. Bora tentar chegar no bug. Meu bug saiu. Tá, bora explodindo pra baixo tudo. Até encontrar diamante. Bora, bora. Adianta até encontrar o ferro. Ai, bora fazer uma bagunça. Outro tipo de bagunça. Ah, você quer saber? Colocar aranha. Vai, explode elas. Tá. Vão falecer! Ah, uma ficou intacta, tá bom. Agora eu vou botar a lava toda. Ai, peraí! Lava. Uma aranha vai ficar lá. Lava! A aranha vai falecer, Davi! Cadê? Olha ali! Ai, tadinha! É uma cachoeira de larva. A aranha vai falecer, meu Deus, faleceu. Ó, deu a aranha. Vou colocar o creeper. Acho que não, o creeper pode colocar. Que é isso? Cachorro, cavalo, zumbi. É? É novo. Vou colocar esses bichos. Eu vou colocar esses bichos aqui que odeiam aldeões. Bora ver quem ganha. Luta de aldeão contra um mob aí, que eu não esqueço o nome. Aldeão contra Vex. Agora, Vex. Ei, não era esse anjinho que eu queria, era outro. Bora ver se é esse. É esse. É esse, galera. Bora ver que vai ser. É um mago. Ah, tá de brincadeira. Com certeza o mago vai vencer, né? Meu Deus. Ó, ó. Toma. Quando você sair vai estar... Vai, coloca TNT aí, ó. Quando você sair vai estar umas cachoeiras. Coloca TNT. Eu tô botando cachoeiras aqui. Relaxa aí. Cachoeiras de quê? Você vai ver. Davi, você subiu daqui. Ah, não, você tá ali, ó. Eu tô em cima. Bora voar um pouquinho? Bora. Sai aí. Não, eu vou pegar lá. Eu vou pegar aqueles... Caraca, o que você tá fazendo? Cachoeiras. Nossa. Olha como tá as cachoeiras, galera. Cachoeiras. Não era aqui, era pra mim entrar no inventário. Olha as cachoeiras, galera. Olha, a gente pode falar, um dia a gente podia fazer parkour, né? Criar um parkour pra gente, né? Pra gente mesmo. Eu já tentei criar um parkour, é muito difícil. Eu não consigo. Você já conseguiu na vida criar um parkour? Ai, vou ficar com nada na mão. Eu só vou ficar com TNT, fogo. Davi, eu vou voar que nem um avião. E larva. E tocha, porque vai que a gente encontra uma caverna. Ai, que esse... Bom, galera, olha a bagunça que o Davi tá fazendo ali embaixo. Eu, além de eu fazer zoeira, eu vou ainda me divertir. Desce, desce, ai! Parabéns. Deu quase, quase eu faço merda. Vai, voa, voa, voa. Gente, eu esqueci como que voa. Como voa? É, você não pode... Quando você tiver descendo, você tem que voltar pra cá. Você não pode entendi. Pra baixo. Tem que voltar pra algum lugar. Aqui, ó. Meu Deus, vira, vira, vira. Uai! Caraca, bati o coco. Cadê você?
Galera, olha só o que Davi fez. Galera, eu gosto de destruição. Caraca, Davi, o que você fez aqui, gente? É as cachoeiras, cara. Poxa, já te falei que as cachoeiras. Aqueles anjinhos já morreram? Não sei. Vai lá ver. Tá na caverna, né? Nossa. A gente fez muita bagunça. A gente nem encontrou diamante, que merda. Ah, eu encontrei diamante, sabe? Bora nadar na lava. Sabe onde que eu encontrei diamante? Onde? No meu inventário. Onde, outra? Eu acho que eu... Bom, galera, e esse foi o vídeo de Minecraft zoeira de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, comentem aí se vocês quiserem mais. E no próximo sábado sai episódio de parkour. Então fiquem ligados e falou!